Olha o baiano subindo nas árvores. Baiano? É baiano agora, né? Agora é baiano, não põe porra. Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? De que esse queijo? É do vizinho? Cadê ele? É pesadinho. Vai, né? Que é alto, pega ele. É couro. Isso mesmo, segura, Como é que... Deixa eu guardar aqui.